Só dúas notas. A mesa redonda, como vedes, chamase a utilidade... Espera, déxame ver como é que chamaron. É iso. A utilidade do celtismo na Galiza e Norte de Portugal. Pois, para encuadrar isto, só vos quería deixar así dúas notas. Cando eu andaba na Universidade da Coruña, que foi a universidade onde eu me formei, lá polos 91, 92, lembro que nunha publicación dos estudantes había un poema dedicado, había un poema traducido dun autor irlandés, non me lembro qual, que era un poema dedicado a Cú Chulainn, o herói do Ulster, do que tamén falou esta mañá Joan Evans. O que lembro daquele poema e aquilo que me ficou mesmo na memoria a dar voltas e que mudou bastante a visión que eu tiña do celtismo era a pergunta que era o motivo repetido do poema. A pregunta era: quen és tú para mí, Cú Chulainn? Quen és tú para mí? Dou-vos tamén un pouco o contexto histórico que facía con que aquela pregunta fose aínda máis ferinte, se cabe, ou máis emotiva, que era inicios dos 90, o conflito no Ulster estaba moito vivo, moito sangrante. Entón, aquilo tiña outras resonancias que se callar hoxe non perceberíamos. Mas aquilo mudou bastante a visión que eu tiña desta cuestión do celtismo, que na altura pois ainda estaba a pasar por un período máis negro do que agora, aquí na Galiza. O ano pasado, cando fixemos as conclusións das xornadas, a verdade é que do que máis falamos era do que estaba a significar para nós, para a comunidade que nós somos, todo aquilo que tiñamos debatido. Portanto, é iso. O que significa para nós? Que utilidade ten para as nosas comunidades, para os nosos colectivos? Qual é para as nosas diversas pertenzas? Qual é a utilidade que todo isto que estamos a debater aquí ten para nós? Utilidade no contemporáneo, no inmediato, no cotidiano. Entón, para iso, pois convidamos os palestrantes a que estivesen deste lado da mesa e abrimos ese debate a todo o público. Así que non sei quen quer comenzar dando algunhas ideas. Vos? Temos tamén o padre Fontes que tamén se xuntou a nós. Portanto, quen queira comenzar a lanzar ideas é moito benvido. Eu xa lancei as miñas. Sí, dale, Iria. Excelente, vamos. Comezas tú, excelente. De acordo. Ti que as mulleres nunca comezamos, así. A cuestión é a seguinte. Isto está bien. Está muy bien. É un placer. Hubo unha exposición no Museo Británico para agora... Bueno, foi, rematou o ano pasado, pero comezou xusto no ano anterior, que era Celtas, Arte e Identidade. Esta exposición do Museo Británico foi unha exposición excelente. Resulta ser que eu, cando entrei ali na sala, na primeira sala, estaba ali o celtismo representado de toda Europa. E nunha vitrina en concreto había toda unha serie de torques e, pulendo, había de Alemania, había de Francia, había de Italia, había de Finlandia, había de Inglaterra, naturalmente. E un dos nomes que aparecía era Ourense. Un torque de Ourense. E, seguim vendo, estaba ali outra peza que era a figura de Braganza. E, naturalmente, os nomes saltaron meus ollos. En ese entre, naturalmente, proseguín ca exposición, naturalmente, fui tomando nota, porque era unha exposición moi innovadora. Era unha exposición innovadora no senso da ambientación, das explicacións, da forma de expoñer as pezas, eran todas pezas de ouro e prata. Había ali había xoias, naturalmente, había ofrendas que foran atopadas nas tumbas, había carros, había caldeiros, e logo, despois da parte da antigüedade, logo saltaba a época da conquista romana, logo saltaba a época medieval, na cal Irlanda estaba moi representada,
sobre todo na parte dos libros, e logo finalmente pasaba ao século XIX. No século XIX, sobre todo, facíase énfase en de que xeito os considerados movimentos máis modernos, que eran as Art and Crafts, así como os escoceses, empezando por Mackintosh, tomaron de referencia o celtismo como formas orgánicas co fin de realizar deseños totalmente modernos. E, finalmente, a parte derradeira da exposición era sobre a consideración do celtismo na identidade a través das artes. Unha vez que finalizou toda a exposición, naturalmente iba ca cabeza con moitas cousas, pero unha cousa que pensei é eles son capaces de facelo. Eles non solamente son capaces de facelo, senón que teñen un gran éxito. Eles fixeron do celtismo unha forma de chamar a toda Europa, porque ali, logo decateime de que quenes estaban ali eran profesores das grandes facultades de Oxford, de Cambridge, da Sorbona, estudiantes, estudosos, deseñadores, artistas, todos estábamos ali tomando nota. E a cuestión é a seguinte. De igual maneira que eles son capaces de facer esa innovación, fan unha innovación, explico-vos, fan unha innovación non en base a sacrificar o fondo pola forma, senón que eles collen o fondo para sacar a innovación a forma. Dito isto, eu collen moitas ideas nese sentido, e ao falar sobre a autoridade do celtismo, eu creo que nese aspecto non é cuestión de copiálos. Ese é o gran erro, non é cuestión de que nos fagamos o mesmo que fan eles, senón que nos sexamos capaces de manter ese equilibrio que ao mesmo tempo que respetamos toda a nosa historia e conservamos todo o noso patrimonio, tamén somos capaces de poñelo en valor. Non é cuestión de actualizar, é cuestión de innovar. E a cuestión é ser capaces, o dito, de manter ese equilibrio. É un equilibrio moi difícil, é un equilibrio que, ademais, conleva moito traballo, pero é necesario fundamentalmente por nós mesmos. É necesario precisamente para poñer de manifesto eses vínculos naturais que temos entre a Galiza e na zona na que estamos, e que non solamente son unha cuestión positiva para nós, senón que son unha cuestión positiva para o resto de países de Europa e de todo o mundo. Porque de igual maneira que se poden presentar cousas moi interesantes noutras partes relacionadas co celtismo, tamén se poden ofrecer aquí cousas moi interesantes relacionadas co celtismo. Esta é unha delas. Entón, a cuestión é como facelo, que é o que temos, como os poñemos en valor e de que xeito podemos chegar a outras partes de Europa e mostrar quenes somos sen complexos. Eso é moi importante. E vivir con naturalidade, que veñan outras persoas que se interesen por nós, que nos estuden, porque efectivamente nós temos un patrimonio digno de ser estudado, e que pode perfectamente contribuir á riqueza do coñecemento, vou me poñer un pouco transcendental, da humanidade. Eu creo que ese é un dos... É dicir, a arte pode servir precisamente para esa innovación, a conservación, pero ao mesmo tempo non quedar fosilizado, senón quedar tampouco minimizados. Non é unha cuestión de minimizar, é unha cuestión de poñelo en valor. Máis intervenzas. Chao. Bom, se teño que falar, falo. Non é? O galeguismo, non é, dos anos 20 e 30, do que ouvimos falar un pouco de mañá, fez un esforzo grande en reconectar a Galiza con os universos dos quais fora desvinculada precisamente por as condições políticas dos séculos precedentes, non é? E en toda a tradición, en toda a escrita, en toda a obra, no traballo tamén científico do Seminario de Estudos Galegos, há dois universos, non é? Con os quais, con esa reconexão é procurada. Un é o mundo de lingua portuguesa, non é? É unha constante,
essa reconexão de língua, não é? Principalmente na altura, estamos falando dos anos 30 com Portugal, e a outra é com o mundo atlântico, com o mundo céltico, e também com o mundo atlântico no sentido mais amplo, incluindo os vínculos, não é, da Galícia com os países nórdicos, etc., não é? Também quebrando alguns das concessões errôneas que, por exemplo, na hora de entender o relacionamento da Galícia com os países nórdicos, tinha criado a historiografia oficial, não é, da Igreja na altura, e que não diz bem ao respeito do que realmente foi essa relação entre os povos. E tudo isso, obviamente, para nós, a Norte da Raia mudou a partir do 36, e só muitas décadas mais tarde começa, não é, uma diversidade de movimentos. Nos anos 80, por exemplo, a reativa-se na Galícia, já nos 70 também, a tentativa de reconstruir essa conexão, não é, através da Liga Céltica, um esforço muito grande, e no âmbito da língua com a emergência do reintegracionismo, não é, que assume umas teses linguísticas, umas teses de identidade de língua, que obviamente são as teses do galeguismo, não é? E até hoje é um movimento que, mesmo que foi independente e desconexo, não surpreende que, por exemplo, nestas jornadas de Pitões, já no seu sexto ano, estamos, no fundo, é a mesma gente, não é? Um movimento reintegracionista, e também um movimento que procura reconstruir essas conexões. Então é uma constante histórica para a Galícia, no galeguismo, e hoje essa procura de reconstruir o nosso relacionamento natural, o nosso espaço natural com o mundo da língua portuguesa, né, que é o mundo da nossa língua, mas também com o mundo do nosso espaço cultural, que é o do Atlântico, que é o do mundo céltico. E nesse sentido eu tive uma experiência similar há muitos anos, não sei, teria 13, 14 anos, em Gales, e até não lembro aqui onde foi no centro de Gales, tem um centro de interpretação, não é, do mundo, qual é que é, do mundo celta, ninguém visitou, mas eu fui lá, por acaso, não é? Estava visitando Gales, e este museu, este centro de interpretação, tinha um parque central com umas bandeiras, e foi para mim a grande surpresa, obviamente, encontrar lá a bandeira galega do lado das outras. E isto é um reconhecimento que nós não procuramos, mas que é dado e que nós não estamos sabendo, de fato, aproveitar, não é? E o grande trabalho feito nos anos 80, não é, com a Liga Céltica e demais, hoje ainda não tem essa continuidade, tirando o esforço, não é? Que eventos como este e outros trabalhos que está sendo feito têm muito para andar. Então, eu entendo que para nós é um espaço natural, não é? E também deve ser, logicamente, também para a parte de Portugal que está dentro desse espaço cultural, não é? Então, pronto. É uma reatualização de vínculos que é preciso ter, não é? Principalmente quando... isto também era uma questão do galeguismo, não é? A ideia que hoje temos da Galícia como periferia é uma ficção criada por esse imperialismo, não é, mesetário, que nos coloca na periferia do que é a meseta, quando já desde não da Idade Média, mas muito mais atrás mesmo, a Galícia era um centro, era um desses centros, não é, do mar, do Atlântico, que tinha um relacionamento muito fluido através do mar com todo o que é o mundo atlântico. E é um relacionamento que perdemos, que nos foi roubado e que ainda temos que retomar. E obviamente essa conexão com o mundo céltico, também com países nórdicos, também através do, não, do legado suevo, também com os países germânicos, são todos vínculos que tanto na Galícia como em Portugal, particularmente no norte, devemos saber reatualizar e utilizar, não é, no futuro. Muito oportuno, Barbosa. Obrigada.
Pronto, depois esta pausa é interessante. Não sei se posso... Não sei, não, mas é só dar-lhe aqui. Posso? Força, força. Sim. Isto do ponto de vista, digamos, dos povos mais a sul, de certa maneira também têm interligações à dimensão nórdica, é porque nós estamos a falar de uma realidade que era mais homogénea antigamente do que é atualmente. Não é? Aquilo que mudou no trânsito dos tempos pode ser, digamos, sintetizado por um problema de identidade. Um problema de identidade que começou por uma desplantação, ou melhor dizendo, por um desenraizamento que foi imposto a este mosaico de povos que constituíam o continente indo-europeu, e que o sol ao qual esse enraizamento foi diretamente afeto era um território do ponto de vista físico. Quer isto dizer o quê? Que aquilo que exprime o ser de um povo, a sua identidade, a sua profundidade, o seu sentido, é uma dimensão espiritual. Mas que o trânsito dos povos foi transformado, ou seja, foi colocado este trânsito perante uma necessidade de tu, para teres essa dimensão espiritual, que tens de ter um território. Então, a materialidade da identidade, que ao limite é uma dimensão que não é material, é uma dimensão evolutiva, transmutante e é indiferente, está em trânsito. Mas quando nós alocamos a construção da nossa identidade a uma dimensão meramente material, faz com que exista, digamos, possibilidade de aprisionamento. E é isso que eu tenho estudado ao longo dos tempos, a dificuldade de perceber quais são os mecanismos que superintendem aquilo que é a construção de uma identidade, quer seja do ponto de vista individual, quer seja do ponto de vista coletivo. E é incontornável que a solução passa por clarificar precisamente estas noções, que ao limite até passa por ser uma intuição. E nós, quando nós terminámos as jornadas ontem, ontem à noite, estivemos a falar do tema, de tantos temas, que o Barbosa disse, pronto, já terminámos a jornada, já falámos tudo, e então ficamos por aqui. Mas não, nós abrimos algumas janelas, e uma das janelas fundamentais é que nós temos que nos desafetar da dimensão territorial. Porque essa dimensão não territorial, partindo, digamos, para uma dimensão mais espiritual, permite que essa desterritorialização transpoa para um espírito, permita, digamos, a autonomia do ponto de vista, quer seja do pensamento, quer seja do ponto de vista da cultura dos povos. A Galiza, ou seja, o sentimento galego, o espírito galego, mais concretamente, é um território, uma dimensão espiritual. Hoje não tem qualquer tipo de problemas, nem possibilidades de ser capturado, caso existam no coração dos seus cultuantes, aqueles que são arautos do espírito galego. Não há nada que impede os galegos e os lusitanos de avançarem para um território espiritual. Essa é que é a questão. Quando nós começamos, digamos, a tirar, meu amigo, sai dessa materialidade, as tuas raízes são raízes que tenham terra, quer não tenham terra, são raízes que, ao limite, se vão aprofundar num território espiritual, e esse território espiritual não é capturável, não é? Onde é que estão os limites às alianças? Onde é que estão os limites àquilo que é a produção do estacionário cultural? Aquilo que é o culto desse trânsito com sentido ao longo dos tempos, não há. Então, o problema foi essa materialidade. E os romanos apenas reivindicaram, ou seja, clarificaram e evidenciaram essa materialidade. Não é? E o que é que, quando se fala, por exemplo, do espírito lusitano, fala-se de quê? Da espiritualidade lusitana, que é celta, fala-se de quê? Fala-se de uma essência. Não é? Fala-se de um determinado valor transcendental do qual nós somos herdeiros. E que não precisamos de território para levar esse valor avante, para manter vivo. Porque a cultura celta é viva. É imaterialmente viva.
pode ser materialmente viva ou não, mas imaterialmente será sempre viva. Porque o fundamento da vida é sempre transcendente. Se o fundamento da vida é transcendente, o que é que nos impede de, digamos, reivindicar leis? Leis. Nem que sejam três, quatro pessoas que, digamos, que estejam superentendidos por essas leis. Não há, digamos, limites a isso. Então, quando nós nos deslocarmos da materialidade, que esse é o maior ensinamento da tradição celta, é saiam da materialidade para que alcancem o vosso espírito, para que realizem o vosso projeto, nós conseguimos fazer tudo. Agora, coloca-se aqui perante um problema. É que para despertar as consciências do sono, não é? Temos que, em primeiro lugar, retirá-las da dimensão do ter. A dimensão do ter é uma dimensão de materialidade. E a pessoa, sim, podemos dizer, é isto. E as pessoas perguntam, em que sítio? Onde é que estão os pés? Onde é que nós assentamos os pés? Como é que fazemos? Então sentem-se castradas porque é uma dimensão da consciência que está capturada e que precisa se desvincular dessa materialidade. Um exemplo muito tácito. A Lusitânia, lato dos censos, é o território material, território físico, onde proliferam, nomeadamente na região de Évora, a maior concentração de monumentos megalíticos do mundo. Do mundo. E onde é que nós os vemos? Todos pomposos. Na Irlanda, na Inglaterra, etc. Inclusivamente em Espanha. Inclusivamente em Espanha. Vemos. Inclusivamente em França. Que são posteriores aos Débora. Mas que, no entanto, a arquitetura, o know-how de construção, foi aqui salvo seja, foi naquela região, digamos, inscrito e desenvolvido. Então, nós sabemos perfeitamente, os irlandeses, por exemplo, sabem perfeitamente, eu estive com a minha companheira em Newgrange, e a primeira coisa que perguntaram, está aqui algum português? Nós dissemos sim, estamos aqui. E eles disseram, nós somos vossos, digamos, primos, descendentes, ou o que quer que seja. Ou seja, eles têm essa noção. Em Portugal, existe, digamos, inclusivamente do ponto de vista turístico, um turismo parto. Não há indicações. Não, mesmo do ponto de vista económico, não exploram aquilo. Porque explorar era preciso arranjar, era preciso, digamos, criar casa, criar centros de interpretação, etc, etc. Queria incrementar um valor do ponto de vista económico muito importante em Portugal, que não é feito. Isso não é feito. Ou seja, porquê? O que é que vale uma pedra? Pedra de contém-se a memória dos tempos. É um testemunho dos tempos. Se nós não conseguimos traduzir aquilo que ela nos diz, não é problema da pedra. Ela diz-se como si mesma. Não é? Nós temos que descodificar o sentido tal e o latente. Não é? Inclusive, nós sabemos que pegarmos numa pedra, a colocarmos a girar e a ser interpretada por uma agulha, ela fala, ela soa, ela emite som. Não é? Então, há ali uma vida inscrita durante os tempos que precisa de ser interpretada. Mas também precisa fundamentalmente de ser cuidada. Então, essa noção de cuidado, essa questão de herança, né? Português, heritage, não existe em Portugal. E isso faz com que aconteça uma coisa bastante interessante, que reparem. Eu conheço pessoas que praticam a tradição druídica por todo o mundo e só se fala na Irlanda. Só se fala na Irlanda. E estar, digamos, a consciencializar, mas olha que aquilo que está na Irlanda partiu Portugal, de Galiza, etc, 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 etc. Então, é de uma dificuldade acrescida, precisamente porque o povo não cuida daquilo que é a sua própria herança. Não é? Então, temos monumentos megalíticos completamente abandonados, muitos destruídos, muitos, digamos, não identificados, inclusive, existem alguns que não estão identificados, e era algo que se deveria preservar. Então, o mote que eu quero lançar é precisamente, se nós somos suficientemente responsáveis pela nossa herança do ponto de vista da tradição celta. Eu não uso o termo celtismo porque já expliquei as razões pelas quais não o faço. Nós preferimos utilizar o termo tradição. Tradição porque tradição dá uma noção de trânsito dos tempos. Qualquer coisa que
ganhou um determinado sentido, esse sentido tem-se vindo a amplificar ao longo dos tempos, e nós somos responsáveis pelo seu trânsito enquanto geração vigente e por aí fora. Mas, por exemplo, há um filósofo, passe aqui, se calhar, à aversão que possa causar, um filósofo espanhol chamado Javier Zubino, que dá uma explicação de tradição bastante interessante. Ele diz que a tradição é uma memória do fui, memória do passado, memória de um sentido que já passou. Mas porquê é que eu digo isto? É que nós podemos olhar para a nossa tradição de duas maneiras. Ou de uma maneira irresponsável, amorfa, preguiçosa, né? E deixar que ela esteja lá enquanto ela não perecer, ou podemos olhar para ela de uma forma ativa. Se olharmos para ela de uma forma preguiçosa, significa que nós vamos num carro e a dimensão do nosso para-brisos é proporcional à dimensão do nosso retrovisor. Então, só está lá à frente o mesmo que está atrás. Então, estamos a estagnar a tradição. Significa que a nossa referência não altera, a nossa ação não altera o passado que é a referência. Mantém-o igual. Se nós olharmos como devemos olhar para o passado como uma referência, mas ter um horizonte de sentido amplificado no nosso para-brisos do carro, nós percebemos onde é que podemos atuar de modo a dignificar e elevar a tradição a outra substantividade, dar-lhe outra substantividade, dar-lhe a dignidade ou permitir-lhe a dignidade que lhe é essencial para ela se manter. Obrigada. Só antes de dar a palavra ao público e tal, só dizer-vos, fomos acumulando algum atraso, então temos que acabar, e vou acabar eu, se não acabamos, às 7:30, mesmo, temos que acabar às 7:30, então peço-vos para que intervenha o maior número de pessoas possível, para que o diálogo seja bastante fluido, que exponha claramente a vossa intervenção, aquilo que querem dizer, etc. E isso para que intervenha o maior número de pessoas possíveis. A primeira pessoa que pediu a palavra. Ora bem, eu, o que eu ia dizer foi basicamente o que eu queria falar era o que foi acabado de dizer ali pelo nosso amigo da tradição lusitana, que é o seguinte: muitas vezes na brincadeira eu e o João falámos qual é que seria, por exemplo, a capital da Céltia no nordeste ibérico. Falámos assim um pouco na brincadeira. E isto foi de encontro ao que o nosso amigo acabou de dizer, e que tem a ver com o sair dos limites territoriais. Ou seja, o que é que nós podemos fazer para num evento, seja aqui, seja no Reino Unido, seja onde for, nós termos a nossa nação céltica da Ibéria, ou do Nordeste, do Noroeste da Ibéria. Nós estamos preparados para isso? Ou vamos continuar presos às limitações políticas e administrativas? Temos coragem para isso? É isto que eu pergunto aqui os presentes. Não nos custa nada, de facto, juntarmos 10, 20, 30, 100 pessoas, cada vez mais, e dizer que nós, passo o exagero, vamos criar um Estado celta. Nada nos impede de conviver com os Estados que existem. Agora, a Galiza é o quê? A Galiza é Espanha ou não é Espanha? Espanha e Espanha, mas não é Espanha. A Galiza é uma nação que está no Reino de Espanha ou não é? Não. Pronto. Também não? Uma palavra só para resumir e mover o debate. Parte do que falas tem o seu sentido, mas o debate não é agora exatamente esse. Sim, sim. O debate, temos capacidade? Não temos capacidade. Eu acho que o debate é mais... Temos motivação. Como poderíamos nós mover este debate para o futuro? Deixar un pouco de falar sempre do pasado e das penas do pasado e do que poderia ter sido, o que pode ser, se temos capacidade, non, obviamente non temos capacidade para nada, somos o que somos, mas
que como podemos contribuir pessoalmente, un colectivo, ou através de asociações xa existentes, utilizando vías xa existentes, para trasladar o debate do celtismo cara ao futuro. Eu acho que un pouco a ideia do debate desta tarde. O que falou e ao principio, eu creo que o debate vai máis nas liñas de outros países son capaces de asimilar a súa propia cultura, tomala con dignidade e utilizar o celtismo como un reclamo turístico, por exemplo. Tambén, por exemplo, eu teria unha pregunta moito práctica. Como se pode beneficiar Montalegre da súa Pitones da súa cultura céltica? Que capacidade ten un local pequeno para, digamos, asimilar a súa propia cultura, formar as persoas que la moran, utilizar os seus recursos publicitarios, administrativos? Mas estamos a falar do ano 2017. Então eu acho que vai mais por aí o assunto. Bem, eu quando levantava a mão, a ideia era centrar um pouquinho o debate, porque o debate é o tema, perde a utilidade ao celtismo na Galiza e em Portugal. Para que nos serve? Para que nos serve? Serve-nos para muitas coisas, o que passa é que temos que nos dar conta de para que serve. Só vou contar três pormenores. Nos anos, há poucos anos, a final da primeira década do século, non sei se foi 2008 ou 2009, había unha asociación que chamaba IXEC, Instituto Galego de Estudos Celtas, na que se fez unha proposta, mesmo creo que se falou con xente de Xunta, para promover un ferry desde Ferrol, non sei se era Ferrol ou Coruña, até non sei se era Corto. Ben, hai un ferry entre Santander e Plymouth, ese ferry, pois, poden montar o carro no ferry, pasan dous días de viaxe polo Atlántico, chegan a Plymouth, a xente baixa do ferry, está ali uns días, compra, vende ou traz cousas para casa, como fazemos os galegos moitas veces cando vamos a Valencia, unha cousa parecida. Ben, entón, volve de volta e ven con cousas compradas en Plymouth. Ben, o pedido do IXEC era facer unha cousa con Cork, ir a Cork, desembarcar en Cork, un grupinho de persoas da Península Ibérica, 3-4 días paseando por Cork, compramos, hai comercio. O comercio xa existía na idea do bronce. Entón, é recuperar un poquinho aquela idea que existía na idea do bronce para recuperar a partir de hoxe. Ben, iso ten efectos económicos, iso ten efectos prácticos, efectos de contacto de unhas persoas con outras. Eu vexo un irlandés, eu falo con un irlandés, eu tal vez o mellor namoro dun irlandés ou dunha irlandesa, e os contactos continúan a través do tempo. Iso é práctico. Iso é algo práctico, non? Igual que iso, podría outras moitas cosas. Tenho un amigo que era profesor de inglés, e foi a Islas Británicas no ano 90 e algo, e cando foi por ali, tamén paseou por New Grange, e viu que en Irlanda había 4 pedras, e as 4 pedras tiraron de todo o proveito do mundo. E cando chegamos aquí non hai 4 pedras, aquí hai 4 millóns de pedras. E dos 4 millóns de pedras non tiramos o máis mínimo proveito. E non únicamente falo de 4 pedras, falo en xa de turismo, por exemplo. Turismo. O turismo é unha peza chave a día de hoxe. É un move xente que vende aquí de alá, ten que ver con ver pedras tamén, mas ten que ver con a gastronomía, ten que ver coa arte, ten que ver con moitas cousas. Iso move dinheiro. E perdón, iso aquí, porque isto é un efecto, algo material, non? Algo material, mas realmente estamos no 2017, estas cousas tamén hai que ver, non só, que tamén. Do menos teñen que aproveitar iso, mas non. Que estamos moito perdidos no mundo espiritual, que estamos perdidísimos no mundo espiritual. Non, entón, faz falta recuperar. Para que o mundo material, de boas a primeiras, o primeiro que podemos encontrar é isto. Continuade, porque penso que pode darmos tiro. Está ben. Está aquí unha palavra pedida e a seguir o Vítor. Para responder aqui ao nosso amigo, Montalegre já tira muito proveito da questão da Associação Celta. Está ali uma autoridade na matéria, que é o Padre Fontes, talvez a maior autoridade neste. Sexta-feira 13 é eventualmente, a nível de eventos de rua, talvez das novidades, a maior novidade de eventos de rua em Portugal. E tirando os santos populares, Lisboa, Porto, Braga, se calhar o maior evento, pá, se calhar.
Tivemos o Congresso de Medicina Popular, Montalegre neste momento é uma palavra que em Portugal vende muito bem, e vende muito bem com a áurea celta. Isto tem que ser trabalhado, e bem trabalhado e com cuidado, mas é uma realidade, acho eu, ou pelo menos eu interpreto assim. Eu penso que, voltando à Iria e à intervenção dela, eu parece-me que a questão do tradicional ou do antigo e conjugar o antigo com o moderno é fundamental, mas há uma questão que eu bocado também já tentei abordar, que é a seguinte. Eu penso que é fundamental, para quem não está muito por dentro disto, quem não sabe muito o que é celtismo e o que é celtas, como é o meu caso, eu às vezes perco-me quando procuro o que é que são os celtas. E há muita coisa, quer dizer, há muita controvérsia. Há muitas teorias. E, por exemplo, depois há coisas que nós, na realidade, sentimos e que não são metidas como tal. Por exemplo, o evento de Sexta-feira 13, que eu sinto como celta, se calhar nunca foi associado oficialmente. Certo? O Congresso de Medicina Popular, que eu me parece que tem, mas o padre melhor saberá e responderá a isso, que tem uma profunda idade, tem um sentimento profundo celta, nunca foi assim associado. O Entrudo, nós nunca vimos o Entrudo como celta, mas ele existe. Portanto, e pronto, são estas questões, não sei se... Posso complicar se está aliado? Havia até a palavra, não é? Sim, aqui a palavra do Vítor. Sim, quando acabar. Mas se pode ser. Eu caí aqui de paraquedas hoje. Eu estava com um assessor de uma câmara de televisão e ia filmar algumas coisas. E, também a minha forma de ver o mundo celta. Estivemos a conduzir em Porto Alegre e repito hoje à baila através do Eara Romana que está lá. A Eara Romana é o Celta, quer dizer, pode ser anterior aos romanos. Não sei que divindade é, mas está lá no Eco-Museu, foi encontrada aqui na casa de Portelada. A gente repito hoje está a casa aqui, o pé da igreja de Colões. Sim. Quando estou a casa, apareceu esta pedra, depois eu classifiquei ali guardar e estava no meu museu. Mas eu gosto, para mim o celtismo é inato em mim, está dentro de mim. Sinto-me dentro de mim porquê? Porque rebusco, repesco, investigo e encontro do lado do outro da raia. Vivo há toda a minha vida, uns 37 anos, e vivo sempre próximo da raia, em Soutrinho da Raia, em Pitões da Raia, em Torém da Raia, Couto Misto da Raia, a Gironda, portanto, estou ainda a ver-me dentro desse mundo do qual nunca saí. E encontrei-me com grandes filólogos, etnólogos, galegos, que mais me convenceram dessa nossa raiz comum, céltica, o Adriano Pedraio, que eu admirava e admirei na história da Galiza, e li e vi que, ao ler a história da Galiza do Adriano Pedraio, senti-me igual, irmão, em tudo. Mas marcadas as diferenças do separatismo, da raia, da fronteira, nos conectavam as relações e o contacto. E eu senti-me na necessidade de afirmar, sem vergonha, mas com humildade, com sinceridade e com verdade, a nossa qualidade, a nossa identidade. E continuo a fazê-lo à minha maneira, sem consultar ninguém. Sinto que
trasbaso o que é, deixo falar, deixo sobressair e evidenciar até a minha qualidade, o efeito do galego da raia ou o português da raia galega. A cada passo me apetece fazer mais coisas para provocar estes encontros, estas reuniões, debate, de afirmação, de questionar e saber que estamos a perder tempo e a perder também valores à medida que as gerações passam e nós não transmitimos, como foi dito, a tradição a entregar, a passar e falta-nos passar essa tradição. Eu gostaria muito mais que os autores galegos que escrevem mais sobre a nossa identidade, mais que os portugueses. Parece-me que a Galiza está mais, à medida que está mais amarfanhada, mais calcada, mais limitada na história do passado, sente-se mais, com mais força até, mais necessidade desses encontros. Eu posso dar a minha presença e a minha atividade e a minha experiência, é com o prazer que eu faço e tenho muitas vezes a necessidade de preciso da Galiza um pedaço da minha alma. Preciso de ouvir a Galiza, falar a galego, ir às aldeias da Raia e falar, conviver e passar também a mensagem. Tenho na minha biblioteca, que já a gente conhece, livros que todos os dias gosto de ver e mostrar a toda a gente. Os livros galegos, os livros que afirma a gente galega, certo? O Joaquim Lourenço, tenho aí a edição do Natal, eu gosto de ler porque lê-se bem, o Vicente Risco, o Otero Pedraio, todos os grandes autores que estiveram na clandestinidade, vamos dizer, da revista Nós, e que eu gostava de ler, e gosto de ler, porque sinto que estou a falar comigo. Estou a viver o meu passado, e o passado dos meus antepassados. E isso enche-me de gosto, e vejo que há continuidade, e há razões para fomentarmos a nossa identidade, a irmandade, em todos os aspectos. Aqui há tempos fizemos no Hotel em Mourinho uns 3 dias ou 4, não sei bem, a propósito de uma escritora chamada Lina Sol, Guilherme Sol, era o João Barreto que organizava isso, se conhecem. E de que constava? Era a meditação, a leitura dos autores, dos textos, falavam à alma e ao espírito dentro de um lugar mais ou menos isolado, onde aprecia ouvir, falar, ouvir ler, ouvir meditar. Não quero alargar mais, que era o tempo mais limitado, mas é para dizer que estou aqui a dar também de corpo e alma a minha força, débil, mas existe, para que o celtismo permaneça, sobreviva, se materialize no modelo que temos aqui no Couto Misto, convivemos juntos, que haja mais oportunidades para fazermos temáticas associadas a isso e tenhamos tudo o que é reunir. Eu peço para reunir os padres, porque somos líderes nas igrejas e o sagrado dá-nos credibilidade, mas foi mal conduzido. Também dá credibilidade no mal, no erro. Então, isto, marcamos uma reunião de padres da Raia, de São Lourenço e Monte Alegre, e o organizador do lado galego, não pode ser, marcado para o dia 17. E não pode ser porque as linhas foram queimadas e o povo está com saudade e com mal, não querem festa. Eu respondi isto, não é motivo suficiente.
Vale. É, vamos deixar intervir mais pessoas, sim. Vítor, tinha algumas palavras a dizer. Eu só queria acrescentar mais algumas ideias para a questão de poder valorizar a herança céltica como turismo. E queria trazer um pensamento que tive, por exemplo, quando levei pessoas para conhecerem a paisagem e as paisagens dos Ancares, por exemplo, em distintos períodos de tempo, e pude ver a degradação dessas construções, pois já ficavam sem o colmo, porque as pessoas já não viviam lá, já não podiam manter a estrutura e tal, e pensando em qual podia ser a solução para esse tipo de patrimônio que se estava a estragar. Primeiro que me vinha logicamente à cabeça é claro que o nosso turismo é um turismo de imitação de um turismo de praia, que afinal não pode ter rendimentos porque nós não encontramos praias, mas o nosso forte não é o sol, o nosso clima não acompanha, não? Então podia haver um turismo, logicamente, que fosse um turismo cultural, que precisa de mais coisas ao redor, porque, ao contrário de um turismo de praia, não é conseguir que a pessoa chegue aí e já está, é só desfrutar do sol. Um turismo cultural requer de guias, requer de interpretação, requer de hostelaria, requer... E seria criar as rocas do celtismo, que podem ser nas palhoças dos Ancares, podem ser nestas montanhas, onde eu vi elementos similares e pronto, podia ser um elemento que podia valorizar a nossa herança cultural, pois promovendo, potenciando isso, um turismo cultural sempre. Vou deixar intervir a Lúcia para ver se tem alguma conexão e depois dou aqui a palavra a alguns elementos da mesa. Então eu pego outra vez no tema, que é a utilidade do celtismo. E eu concretamente ponho esta questão. O que é que a cultura celta hoje pode beneficiar Pitões? O que é que ele pode trazer? Porque efetivamente há continuidade nas tradições. As tradições celtas estão presentes. Os vestígios também estão presentes. Então, hoje, o que é que a cultura celta pode vir ou beneficiar Pitões das Ruínas em concreto?